E aí, seus top, aqui é o Jota, e bem-vindos a mais um vídeo, galera. Hoje estamos aqui com o Luiz. Oi, Jotinha. Com o Luiz. Oi, Jotinha. Com o Luiz. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui com o Luiz. É o Luiz. Curtiu? Luiz? Galera, eu tô com o Luiz e a gente vai jogar um, mano, um Battle Wars, meu. Aliás, link na descrição aí para todas as redes sociais. Segue lá no Twitter, no Instagram e na Twitch, o link tá tudo na descrição. Vai lá, dá essa força, pessoal. E é nóis, vamos clicar aqui no... Cadê tu, Jota? Pera aí, deixa eu fazer uma coisa. O que que você quer fazer? Lá vem. Ai, mano. Cadê você? Luiz! Eu tô com um vírus. Fala aí, pessoal, aqui é o Luiz Extreme. Luiz, eu tô com um bug da tela com zoom, da webcam com zoom, o vírus. Você disse webcam com zoom? Mano, tira. Não. Você mandou pare. Foi você, eu mandei pare sim, barra pare Luiz 1, 2, 7. Você não aceitou a pare. Luiz, tira, você tá, botou o vírus aqui. Ah, tá, tirei, pronto. Pô, obrigado, mano. Nossa, não aguentava mais ficar com o zoom, mano. Eu tava quase ficando cego, velho. Sério mesmo. Eu tenho que tirar esse vírus do negócio da Jota de vez em quando, ele tem vida própria. Ah, não, de novo, velho. Não, Luiz. É. Olha só, olha o que ele faz de vez em quando. Agora ele vai tirar o teu nariz, ó. Ah, não. Não. Bota tirou de volta. Nariz? Bota de volta. Tá bom de respirar aí? Não, não tá. Eu não consigo respirar. Tá, volta. Tá. Ih, tá. Ó, até voltou sem vírus do Zoom, mano. Obrigado. De nada. Tá bom, mano. Velho. E galera, já deixa o like aí, porque é muito importante dar aquela força, né, Luiz? Galerinha, deixa o seu like. Deixa o like, mano. E é nóis. O Luiz vai fazer a contenção aqui, ó. Protections. Ah, não. Ah, não. Ele não vai fazer isso. Vou fazer o quê? Você. A ponte, ponte. Quem tem que fazer a ponte é eu. Você faz a proteção. Ponte, mas é só até ali nos dinamantes. Dinamantes? Eu peguei os ferrinhos antes, você daí, senão disse... tem que demorar muito. Dinamante? Dinamante. Dinafrantes? Mano, eu vou lá. Tem dois aqui do nosso ladinho. Não sei se eu gosto muito de você, Luiz. Eu acho que assim. Ai, mas não sei. Eu ia falar, mas. O que eu fiz? Eu não fiz nada, eu sou inocente. Ô, Luiz. Quando é que a gente vai namorar? Nunca. Que bonito, né? Você curtiu? Não gostei, Luiz. É mesmo? É isso aí. E galera, ô Luiz, eu posso falar daquele que a gente acabou de gravar? Ou você vai, tipo, esquecer que a gente gravou e não postar? Não. Enfim, galera, a gente acabou de gravar uma série muito da hora ali pro canal do Luiz. Vai lá, mano. É uma série que tem o... tem que lá. Fá! Venoninho Extreme. Mano, é verdade, tem o Venaninho, meu. E, mano, foi muito da hora porque a gente gravou, foi meio que uma machine, então vai lá, dá aquela força, mano. Que eu tô pensando em trazer aqui pro canal também, não sei quando, mas vamos, vai, mas vamos, vai ser doido, meu. E eu acabei de levar o cinza, Luiz. Ai, o eu cinza tava quase matando aqui o do ladinho, velho. Do nosso ladinho, tu tem que focar eles, AJ. Eu vou focar, calma. Nossa, eles tão vindo pra gente. O cinza assim. Eu acabei de levar, mano, já foi, mano. Mas acho que era uma boa tu focar aqui o que tá do nosso lado, não os que tão longe, assim, só... Mas eu matei o do nosso lado, ué. Você tá dizendo que eu não matei o do nosso lado, é? Por acaso o Luiz é desumilde? Quem é desumilde? O Luiz... Por que você saiu? Por que você saiu daqui? Eu vou fazer o quê, velho? Tu vem ali e fica na beirada da ponte dele, eu tava... querendo destruir eles, mano. Eu tava destruindo eles, velho. Vamos junto, vai. Se você tá com... Ah! O que foi? Que foi? Eu não sei o que aconteceu. Como assim? Eu será que eu pedi pra sair? Não é possível, velho, não lembro. Como assim? Você veio, ué. Luiz. Eu tô bem triste. Eu não lembro de clicar ali, mano. Eu cliquei, não é possível que eu cliquei, mano. Você vai responder? Ó, um kick aconteceu na sua conexão. Você foi quicado por causa da conexão. Ah, mano, a internet tá trolando. Você não foi quicado por causa da connection. Eu fui muito quicado por causa da connection. Você foi quicado por causa da connection? Eu fui quicado por causa da connection. Ah, Luiz. Maldita connection. Me dá, mano, esse ouro aí, mano. Nossa, o Luiz pega o ouro assim, descarado. Eu adoro ouro. Eu tenho um ouro só, mano. Você tem um ouro?
Tá, eu vou proteger de... Ah, mano, mas não tá lagado. Por que que ele bugaria assim? Eu tô... Nossa, tô muito triste, velho. Ah, Joaquim. Ah, mano. Você tá triste? Tá triste? Tô... Fica triste, não. Tô triste, mano. Tá triste? Fica triste, não. Luiz, eu tô triste, Luiz. Fica triste, não. Tô triste. Fica triste, não. Vamos pegar o... Já tava no meio, acho que era o amarelo vindo. É, o amarelo tá vindo... Nossa, frenético, mano. Mas eu vou tentar pegar um machadinho antes pra gente ir lá. O que você tá fazendo aí? Tá tudo bem aí. Sabe o que eu acho que a gente... O que que ia ser bom pra gente? Um pé na sua boca. Matar esses caras. Muito matar esse cara. E o azulão tá vindo pra nós. Eu tenho um machadinho aqui e eu vou quebrar a cama dele. Eles estão vindo pra nós? Destruir. Vai que eu tô... O azulão tá vindo, o azulão tá vindo. Eu vou lá pra nossa ilha. Mata eles. Sério? Mata esses caras primeiro. Tá, eu vou tentar matar. Pra ele. Ó, um foi. Daí o outro tá aqui com... Matei, matei. Uhum. Vamos lá pra nossa ilha, vamos pra nossa ilha. Pegou o Dima que eles estavam? Tem pouco Dima, não era muito não. Mas era dois, não era? Era dois. Tô com quatro aqui, vou já colocar ali. Era os meus. Menezes. Nossa, eu preciso um. Vou botar uma Rio Pool, mano. Não, Sharpener, vai. Tô com Sharpener. Chegando, né, Jota? Tá com Sharpener. Tudo bem. Tá com pouquíssima vida, me bota essa espada no baú e se mata, Jota. Calma aí, mas não vai dar tempo, mano. Vai dar tempo. Não vai dar nada de tempo pra nós. 5, 4, 3, 2, 1. Meu Deus. Eu não aguento mais. Eu tô com muito medo, mano. Tô com muito medo mesmo, velho. Eles não querem vir. Você vai ter que fazer uma ponte pra lá, mano. Não seja por isso. Que humilde. Sabe qual é meu segundo nome? Como é que é? Peixe. Humidade. Por causa do peixe? Você vive na água? Eles estão sendo atacados. Ah, eu vou lá quebrar, mano. Brota neles. Nossa, que desumilde que eu fui agora, mano. Nossa, mano. Eliminado. Nossa, mano. Mas o vermelho tá atacando eles também, velho. Tem que o vermelho tá brabão. Você quer ir lá? Você quer ir lá? Vamos lá, vamos lá. Eu só não tenho picareta, mano. Então se for só... Nossa, então tá bom. Tô com diamantes aqui, diamantes. Se a gente for na espreita aqui, a gente consegue, ó. Você não tem... Eu não tenho... Ai, me jogaram pra pomba da baleia, mano. Ah, velho, me jogaram também. Ah, mas, mano. Deus, dinamante, meu. Nossa, meu. Ah, mano, e agora? Mas como é que você não tem picareta, velho? É que eu não peguei. Ah, tru da tru. Dru da tru, mano. Ah, velho, não sei agora. Eu tô kit. Ah, já tinha. Galera, comenta se vocês estão kit também, por causa que eu não aguento mais botar esses caras, mano. Eu tô tão triste. Não, mano. Não, balazinho, mano. Você tem armadura de ferro já? Boa, Luiz. O cara... Ah, Luiz, eu não tô indo junto, mano. Você tem... não tá vindo junto comigo? Você tá indo solo, meu. Você tá indo solo. Você tá indo sozinha. Tá ligado? Por que você não vem comigo? Por que você não é meu colega? Uma ideia errada, meu. Tá ligado? Ai, meu, uma ideia errada, meu, mó, nada velho. Saudade do gronominho, meu. Tenho uma arma soft dura do ferro pra você. Você quer? Luiz, nossa, para meu, de tretar, cara, mano. Mais mal longe, mano. Eu sei, mano, para de brigar. Brigar não vai levar você a lugar nenhum. Toma aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não sei se foi o 12, mas eu mandei até mais, acho. Armadura. É porque eu não gosto de armadura. Many aqui, miner. Eu vou botar um Rio Pool porque nós. A gente gosto. Tem que ir atrás. Calma, calma. Como é que a gente vai atrás se vocês estão vindo até nós, mano? Pensa um pouco, Luiz. Nós temos que ir atrás deles pra pegar esses... Ladinho. Esses fellow da mãe, esses família, meu. Esses grandes camelos, meu. Matou, nossa, é muito combo, velho. Muito combo, muito PVP, meu. Muito PVP. Ô, filho, aqui é Luizinho PVP, 10 anos de batalha, Luizinho PVP, mano. Deixa eu pegar aqui, grande camelo, meu. Alto de mamantes. Luiz. Destrói que eu tô ganhando tempo. Matei. Foi, vou botar lá na frente.
Nossa, grande camelo, meu. Vou botar uns up pra nós aqui. Matei. Nossa, mano. Vermelho foi também. Nossa, nós todos os que perderam, a gente que matou, velho. A gente mata todo mundo, mano. É que a gente é muito bounces. A gente é o quê? Mas verdão, né? Tá, a gente é o verdão. Boa. Falta o quê? O White tá sem cama. Falta o Aqua, o Pink e o Grey. Mano, falta muito pouco. Grey's Anatomy, mano. Não, oh, gosto de Grey's Anatomy. Você não gosta, velho? Nossa, tô na última temporada. Sério? Não, sim, gosto. Sim, que saiu agora, mano, esses dias. Que eu gosto muito. Ele é mó curtidor de séries. Eu curto altas séries, mano. É mó legal, velho. Eu não gosto de ver série. Eu fico bravo e me desapego do... Tipo, porque meus... Os personagens que eu gosto sempre morrem. Daí eu sempre fico bravo. Poucas ideias, hein, Luiz? Poucas ideias. Truda, não cor... Não cor... Eu não cor, mano. Não cor... Ti. Não. Nossa, é 8 Dilmas. Calma, calma. Eu tô batalhando. Tá, nós já tinha PVP? Não, nós já tinha PVP, vai falecer. Nossa! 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 Você matou ele? Você não tá entendendo, velho. A gente tá muito forte, Luiz. Eles tão fraquinhos? Eles tão muito fracos. Nossa, mano! Altos combo, Luiz! Altos combo, que mano! Aqui, mano. Na hora que eu altos combo, Luiz! Ele tem aqui do lado, ó. Tem um rosinho ali, ó. O rosa tá vivo, o rosa tá vivo. O rosa tá, mano. Nossa, nós levou o Grey agora muito easy, mano. Nossa, Luiz, altos combo, mano. Vou falar, mano. Os combinhos. Os combinhos, meu. Oi. Nossa, o rosa é burro, mano. Parece até eu, mano. Ô, qual o problema? Não gosto, mano. Não sou muito fã, não. Você não é muito chegado? Não sou muito chegado. O que você prefere? Um beijo, seu. Vamos falar da nova TechPix? Vamos falar da nova TechPixel? TechPixel ou TechPix? TechPix, a nova filmadora MP3 e MP4 que também é tablet. Conhece? Conheço, mano. Nossa, é muito velho, mano. O pessoal nem deve conhecer, eu acho, mano. Não mesmo. Nossa, Luiz, ô, na moral. Mozinha, o Aqua e nós. O que, que é que você falou? Quer dizer, falta só o Yellow. Quer dizer, o Aqua e nós. O Aqua. Ah, mano. Nossa, mano, vai dar de jogar o quê? Um desenho qualquer, fazer um... Por que que ele... Não, mano, você não fez isso, né, mano? Um Aqua é muito, mas muito burro, meu. E aí, irmão? Eu vou fazer time com ele, Luiz. Por que você quer fazer time com o Aqua, eu vou fazer time com ele, mano. Quer fazer time com o Aquaman, velho? Ah, mano, eu vou matar ele, velho. Eu também vou, velho. Tadinho, mano. Mó chato, cara, velho. Ai, Luiz, espera que eu vou botar mais umas coisinhas lá, mano. O palo do... Lolo, meu, ai, meu... Ah, não, não destrói, Luiz. Por quê? Olha o que eu mandei, olha o que eu mandei. Por que você não me ajuda, véi? É que eu queria lá upar umas paradas pra nós. Eu vou upar pra nós, mano, nem vou destruir, eu vou upar. Vou upar, não quero nem saber. Ai, mano. Você me desculpa. Eu só tô vendo. Ah, você destruiu. Nossa. Você me perdoa? Mano, que bullying com os caras, velho. Nós fizemos bullying. Vamos mais uma, mano. Vamos mais uma que foi muito legal, velho. Nossa, só mano. Só de brinque? Só de brinque, mano. Pra dar mais uma aula, velho. Cadê o joguinho? Não quer começar, mano. Eu quero jogar mais uma, joguinho. Aí, tá, ó. Vou ter que... Aê, começou direto. Nossa, que joguinho humilde, velho. Oh, foi legal, né, mano? Foi legal pra caramba, galera. E olha só, lembrando que eu faço nas lives terça e quinta, eu jogo muito Minecraft com vocês lá. Então segue na twitch.tv/canal2j, mano. É Menezes? É Menezes, meu. Você não sabia, meu? Eu sei, eu tô lá sempre. É verdade, você tá mesmo. Só com a Jota nem me dá DM. Nossa, mentira! Você não... Nossa, não vai mentir pra mim assim descarado, né, Luiz? Você não vai mentir descarado assim, né, Luiz? Meu, nada a ver, irmão. Nossa, Luiz mente muito descarado, mano. Nada a ver, irmão. Porque você sabe que você tem ADM lá, você é mod lá, né? Eu não sou mod de nada, já tô desumilde. O Luiz não sabe, mano. O Luiz é desse, mano. Ele me dá vírus. E aí... Mano, você quer que o vírus ataca de novo? Não, para.
Eu vou colocar tu sem nariz? Não coloco, mano, não. Eu tô cansado de tu, vai ficar sem nariz. Pô, vai ver. Mas não dá, tá sem nariz, mas tá sem um jogo, mano. E agora? Verdade. Então agora bora pra tirar o nariz. Tá, pô. Nossa, voltou normal, mano. Que bonito, né? Uhum. Nossa, eu nem fiz nada, foi sozinho. Ah, Jotinho. Oi. Então. Esse mapa aqui não é muito bom, não. Não gostei também, mano. Eu achei ele meio pombo, mano. Você não achou? Meio que? Meio pombo, é. Combo? Meio pombo. Pombo? Não é meio pombo, olha. Só olha assim e fala. Meio pombo. Ô, Jota. Vamos jogar LOLzinho? Tô na mão. Ah, não. Quem que você tá na mão? Todo mundo. Nossa, mano, ele tá namorando todo mundo. O Luiz é desumilde, né? Ele quer namorar todo mundo. Não pode? Não, mano, você tem que namorar só eu. Que? Ah, Jotinha. Fala pra mim. Luiz, eu tô numa batalha aqui. Você quer vir? Você tá numa batalha em Shonamil. Morri. Foi muito legal, mano, essa batalhinha, meu. Por que você não consegue ficar vivo, meu? Porque eu sou... Eu trouxe 5 esmeraldinhas. Você trouxe 5 esmeraldinhas? Mentira. 5 Tá aqui só pra mim. Esmeraldinha, meu? Ai, meu, esmeraldinha, meu. Olha as esmeraldinhas, meu. A Jota. Luísa, vai dar ruim aqui. Vai muito da Beyblade, mano. Não pode dar Beyblade. Ia ser mais, mano, de Minecraft. Luiz tá aqui. Ele tá aqui, Luiz. Ele tá aqui, Luiz. Quem que tá aí? O cinza. Ele tá morto também. Preciso comprar uma picareta. Na minha Ceilândia. Morri, mano. Não creio, velho. O cara... Não, mano, ele não se matou, velho. Luiz, o cara se faleceu, Luiz. A Jota? Help me, estão indo atacar nós. A maior ideia disso aí, Luiz. Ai, meu, tão feio. Tão feio. Que parece feio. Ai, feio, fala tu, feio. Qual foi, feio? Qual foi, feio? Novas. Novas. Camilo, meu. Novas. Quanto mais novas. Ai, Luiz, nós vamos perder pro cinza, mano. Olha ali o cinza na nossa ilha. O que ele tá fazendo? Ele tá muito... Tá fazendo a bagunça. Ele vai fazer baguncinha se você não evitar. Por que eu tenho que evitar? Porque tu não pode evitar. Ai, ele vai destruir nossa cama, Luiz. Eu não vou gostar disso. Vai ser desumilde. Nossa, Luiz. Foi culpa do Axota. Eu vou fugir, Luiz. Agora deu ruim. Você vai fugir pra onde? Vamos pra uma ilha que não tenha ninguém? Eu vou morrer aqui. Cadê você? Se você morrer, acabou. Eu sei. Luiz. Deu ruim, mano. Deu ruim, mano. Mas é o quê? Rosa, tá? Rosa. Rosadinha. Não, eu vou morrer, Luiz. Ai. Não morra, Jota. Luiz, eu vou perder. Beliga, eu vou perder, Jota, minha vida, beliga. Luiz. Beliga. Onde é que você tá? Onde é que você tá? Ai. Eu tô no verdinho. Eu tô namorando. Tá o quê? Tô namorando. Ah, morri. Vamos olhar o Luiz. Cadê ele? Ô, Luizinho. O que você tá fazendo aí, mano? Eu quero ver. Vamos olhar na visão dele, mano. Nossa, eu teleporto pra você, mano. Que legal, velho. Olha, eu tô vendo a visão dele. Meu Deus, ele tá combando muito, velho. Ai, não deu. Ele tava com espada melhor. Ai, mano, vamos lá pro lobby lá? Vamos, mano. Qual o lobby? O lobby 33, mano. Lobby lá? 33. O lobby lá? 33, meu. Lobby lá. Galera, é o seguinte. Eu vou agradecer demais todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Foi muito importante, foi muito legal. Espero que tenham curtido o vídeo de Bed Wars.
Se quiserem mais, se quiserem Egg Wars, se quiserem mais qualquer outro minigame, comenta aí que eu vou estar trazendo, beleza? Então é isso, muito obrigado, dá tchau pra todo mundo aí, Luiz. Tchau. É isso aí, pessoal, e eu fui. Tchau, tchau. O vídeo acabou, mas não fecha ainda não, hein? Você pode assistir estes dois vídeos que estão na tela, ou ir lá pro JTV, que tem mais vídeos pra você assistir. Até mais, tchau, tchau.